Final do Rio Grande do Norte em Mossoró. Niel Cruz e Leandro marca Potiguar 1, Baraúna 0. Mazinho aumenta de cabeça. Índio chuta forte e diminui. Ricardo Lima faz 3 a 1 para o Potiguar, mas o time precisa de 3 gols de diferença. E quem garante o título é o Baraúnas, campeão estadual pela primeira vez em 48 anos de história.